Tudo bem com vocês? E aqui é a Prof. Rô, e na aula de hoje de matemática nós vamos fazer umas atividades de problemas, tá? Nós vamos relembrar sobre esse assunto. Lembrando que estamos administrando as atividades da melhor maneira possível. Então vamos para a nossa aula. Então hoje, na aula de hoje, vocês vão realizar algumas atividades sobre problemas. A prof já gravou um vídeo relembrando vocês sobre problemas. Então, hoje, só para ressaltar, nos problemas, então, a gente usa as operações de adição e subtração, que são as duas operações que vocês já aprenderam, né? De adição, que é o mais, e subtração, que é menos. Muito bem. E quando a gente vai ler um problema, a gente precisa prestar muita atenção, porque muitas vezes o problema ele traz a resposta de qual operação nós vamos usar, né? Por exemplo, se lá tem assim: comprei 10 laranjas e ganhei mais 4. Mais 4. Já está dizendo qual é o sinal que eu vou usar: o sinal de mais. Tenho 5 carrinhos, quantos faltam para eu ter 10? Eu quero saber quantos faltam, faltar. Então, é menos, eu preciso saber quantos faltam. Então, vou usar o sinal de menos. Então, agora, vocês vão resolver os probleminhas que estão na página 94 e na página 95. E no final da página 95, no retângulo que está escrito Connect, tenho uma sugestão de um jogo bem legal para vocês jogarem, que eu vou explicar logo mais para vocês. Então agora eu vou mostrar para vocês como que joga esse jogo que está sendo sugerido na página 95. Então vamos lá. Então, na página da internet, vocês vão digitar novaescola.org.br. Tá escrito lá dentro do retângulo do Connect na página 95. Então vocês vão digitar o site, quando vai abrir essa página. Aí aqui no buscar, vocês vão digitar o nome do jogo, que é Salve a Bola. Vou em buscar. Apareceu o jogo aqui. Então vou clicar aqui. Nesse jogo, ele vai trabalhar a adição. Então, tá aqui o jogo. Cliquei em cima. Como que vocês vão ter que fazer? Trabalha a adição, mas também pode ser trabalhada a subtração também. Nós temos aqui várias molas com os valores. Então, aqui vale 3, 4 e 7. E eu tenho aqui a bolinha e eu tenho aqui um número. E eu tenho a redinha no número 15. Então eu tenho aqui 11 mais 4. Isso quer dizer que 11 mais 4 vai dar 15. Olha só. Entenderam? Eu clico na bolinha, 11 mais 4 dá 15. Agora é a nossa vez. A bolinha, ela está em cima do número 7. Então, que número que eu vou ter que colocar aqui que mais 7 vai dar o número 15, aonde está a redinha? Então, eu posso fazer de dois jeitos, de duas maneiras. Somar 7 mais 3, 7 mais 8, 7 mais 10, e o resultado que der 15, eu vou pegar a mola e colocar aqui. Ou eu posso fazer 15, sempre um número maior, 15 menos 7, que daí vai me dar um desses resultados. Então eu posso fazer de adição ou de subtração, entenderam? Então vamos pensar de adição. 7 mais 3. Quanto que é 7 mais 3? 10. Muito bem. Lembram que a prof já
ensinou vocês, vocês já têm o número 7. Então, eu coloco só a próxima quantidade. 3, né? 7, 8, 9, 10. Então, 7 mais 3 são 10. Então, não vai ser esse. Agora, eu tenho 7 mais 8. Então, eu coloco a quantidade de 8. Eu já tenho 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eba, achamos o resultado. Então, esse é o 8. Vou colocar o 8 em cima do número 7, porque a bolinha está sobre esse número. Agora eu vou clicar na bolinha para soltar. Isso, ó, 7 mais 8 igual a 15. Agora a bolinha está sobre o número 8 e eu preciso achar a quantidade que dê 17. Vamos fazer ao contrário agora? Quanto que é 17 menos 8? Quanto será que dá? Quanto que falta do 8 até chegar ao 17? Ó, eu tenho 8. Vamos ver quantos que falta até chegar ao 17. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Quanto que falta? 9. Cadê o 9? Tá aqui. Vou colocar aqui em cima. Solta a bolinha. Ou 8 mais 9 é igual a 17. 6 para dar 12. Que número mais 6 vai dar 12? Isso é fácil. Hum? 6 até 12. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deu quantos? 6. Pega a quantidade de 6. Solta a bolinha. Acertei. 6 mais 6 são 12. Agora, do 4 até o 13. Quanto que falta para o 4 chegar lá no 13? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Deu quantos? 9. Vou colocar aqui. Muito bem. Aqui eu tenho 3 no 11. 3 para chegar no 11. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Deu quantos? 8. Então vou pegar aqui o 8. Solta a bolinha. Muito bem. Ganhei. Se eu quiser jogar de novo, daí eu clico aqui em jogar outra vez. Entenderam? Então, uma ótima atividade para vocês e um ótimo jogo. Beijinhos, tchau, tchau!